Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu quero convidar vocês a assistir um conteúdo muito especial que eu trouxe em formato de talk show ao vivo lá em twitch.tv/Resident Evil Database. A gente está fazendo os nossos talk shows por enquanto lá, sempre às segundas-feiras às 19 horas. Às vezes pode ser que saia desse dia, tá? Então fica de olho também na aba comunidade aqui do canal do YouTube para você saber quando tem o talk show e poder acompanhar ao vivo. Mas de qualquer forma, esse conteúdo de hoje trouxe o Rômulo Matei. Pelo nome, você não faz ideia de quem eu tô falando. Mas se você é uma pessoa que viveu os anos 90, assim como eu, e acompanhou uma revista chamada Gamers, você vai reconhecer o Rômulo Matei como uma das pessoas que escrevia para a revista Gamers. E ele, inclusive, escreveu um detonado da revista Gamers com o Chris do Resident Evil 1 para Saturno e que foi fundamental para que eu iniciasse a minha jornada de criação de conteúdo de games e de Resident Evil na internet. Então, esse conteúdo ele foi extremamente importante para mim. E eu espero que de alguma forma ele seja também significativo para vocês. E apesar de alguns probleminhas técnicos, e é por isso que eu tô vindo avisar aqui, é um conteúdo riquíssimo, então, enfim, gente, ignorem os problemas técnicos que a gente teve, né? O Rômulo ali teve alguns probleminhas ali de conexão e com a câmera dele no Discord. Mas, mesmo assim, a gente conversou muito sobre essa era de ouro das revistas de games, do jornalismo de games dos anos 90, Resident Evil nessa época, cobertura de eventos, enfim. É uma verdadeira aula com um profissional dessa área. Então, espero que vocês gostem e eu espero que vocês não liguem, que eu fiquei meio nervosa também em alguns momentos, porque afinal de contas era o Rômulo, cara, da revista que eu mais lia na minha vida. É isso, gente, de verdade. Sem mais delongas, aproveitem o conteúdo. Beijo. Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um talk show aqui no Resident Evil Database. Tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô com um convidado tão especial que eu já sei que eu vou me emocionar, que vai ser um negócio assim que. É, eu falei para ele que hoje vai ser um alívio para minha cabeça em meio a tantos problemas, porque a gente vai falar de coisa tão boa, a gente vai relembrar coisas tão incríveis. Quem está aqui comigo, e se você não reconhece este rosto, você vai reconhecer onde. O que ele já fez por você? O Rômulo, ele já trabalhou. Onde que você já trabalhou, Rômulo? Conta pra galera, é melhor você se Oh. apresentar. Este é o Rômulo Matei. Por favor, se apresenta, vai, eu acho que é Boa melhor. noite. Boa noite, pessoal. Monique, obrigado por ter me convidado aqui. É um prazer estar aqui com você no maior, como eu disse, no maior site de Resident Evil da América Latina, quiçá, do mundo, certo? Com essa especialista, com essa curadora de Resident Evil aí. E sou pessoa maravilhosa, incrível, que todos vocês já conhecem e que me convidou, tô aqui, né? Meu nome é Rômulo Matei, eu comecei a trabalhar com videogames há. Esse ano faz 25 anos que eu trabalho com videogame. Comecei a trabalhar lá em 1996, né? E comecei na revista Gamers. Na revista Gamers, a finada e gloriosa, saudosa revista Gamers, da editora Scala, né? Lá eu trabalhava com pessoas incríveis, como é Fábio Santana, que hoje é o gerente de relações públicas da Capcom, aí que é o que manda os joguinhos pra gente, né, Monique? Sim, obrigada pelos joguinhos, senhor Fábio. Fabão, que eu acho que tá aí, deve estar tá aí também. Ele falou que ia assistir a nossa live aí. Trabalhei com Fabão, com o Homero, com o Eric Araki, que foi pra que hoje está na BBL. Com o Gil Somar, o Gil, Grande Gil. o Leandro Simão Negro, o William da Costa, enfim, uma equipe incrível lá, comandada na época pelo Ivan Batesini, e quem mandava na redação ali era o Donizete de Paula também, né? Vou lembrar de todo mundo para não ficar ninguém triste. Ah, e quem fazia a diagramação era a Valquíria Panicati. Olha só, lembrei de todo mundo da revista. E ó, o Fabão Comecei tá aí. lá. Ó, o Fabão chegou. E aí, Fabão é Fabão? um. Bom, um É que beijo, agora é Fabão. mais difícil trazer o Fabão, porque como ele tá com a Capcom, daí
É mais complicado, mais burocrático, mas quem sabe um dia a gente não consiga fazer também um talk show com o Fabão. Eu tô nervosa aqui, gente, tô Ah, é. nervosa. Por quê? Porque eu também, eu aproveitei que a gente ia hoje falar com o Rômulo sobre essas lembranças aí de revistas dos anos 90, e ele também vai falar das coisas que ele tá fazendo hoje em dia também, com games e tudo, afinal de contas ele falou que são 25 anos, né? E aí eu trouxe a minha pasta, eu trouxe aqui a minha pasta para mostrar as minhas revistas também Tem de história aí, hein? Nessa tem. pasta aí. Essa aqui é uma delas, é só uma das pastas. Eu tenho duas pastas e tenho um fichário cheio de revista, que são aquelas revistas especiais inteiras de Resident Evil, né? Então, essa aqui são só, ó, tô até me embolando, são só as matérias. E aí, só pra puxar o saco do Rômulo, É isso. eu queria. Depois a gente vai falar sobre os bastidores disso aqui, né? Eu só queria mostrar essa matéria aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar na câmera para vocês. Olha as telinhas capturadas ali na placa de captura. Nossa, era diagramada no Adobe PageMaker, isso aí, mil anos atrás. Caramba! E essa matéria, gente, essa aqui foi a primeira matéria, o primeiro detonado, praticamente, que eu vi na minha vida, assim. Porque eu sempre li revista, mas de Resident Evil, esse detonado, ele foi muito importante para mim. E quem foi que escreveu ele, Rômulo? Fui eu que joguei e escrevi. Mas eu achava que você tinha visto primeiro do que o Fabão tinha feito. Que ele jogou na Não. casa dele, assim, que a gente era vizinho, Fabão. A gente é amigo de infância, eu e o Fabão, né? E olha, eu sou padrinho de casamento do Fabão, a gente é amigo da vida, ele é meu irmão. Assim, minha mãe chama ele de filho. E a gente é muito, assim, é difícil, né? Essa pandemia, o cara mora aqui perto, não posso na casa do cara para dar um abraço aí por causa dessa pandemia. Mas enfim, eu achava que você tinha visto a edição da Jill, que é a Gamers número 9. Foi a primeira, Então, foi essa aqui? eu não Ó, tive a da Jill. A da Jill eu aqui, não tive. ó. Nossa, essa eu tive, né? Mas a da Jill eu não tive. Então, assim, eu lembro que meu irmão chegou com essa revista em casa. A gente tinha conseguido terminar o jogo com a Jill, com um outro detonado de uma outra revista, que era Super Game Power. Só que ele pegou emprestado a revista. A revista não era nossa. Ele pegou de um colega dele. Então a da Jill eu não tenho detonado a Jill. Mas esse do Chris, eu lembro que ele trouxe a revista para casa porque a gente não conseguia terminar com o Chris, porque com o Chris era muito mais difícil. É, e vale lembrar que era uma época que a internet era quase nula, né? Não tinha muito. O pessoal acompanhava mesmo os detonados pelas revistas. Então era um serviço que a galera realmente gostava muito. E mandavam cartas para a redação para agradecer com desenhos. Era muito legal. A gente já falar mais essa matéria aqui, mas assim, gente, não esqueçam, por favor, de compartilhar. Quem depois estiver vendo esse vídeo gravado no YouTube, compartilha também, deixa o like, porque assim, era tudo mato, galera. Era tudo mato isso aqui, sabe? E eu acho que esse conteúdo que a gente vai trazer aqui para vocês, além da gente falar de Resident Evil nos anos 90, a gente vai falar da carreira do Rômulo, a gente vai falar de revistas também, é muito para mostrar para muita gente que não viveu essa época. E era uma época gostosa. Apesar de hoje estar tudo muito mais fácil, as coisas, eu acho que era uma época tão gostosa assim. Eu pelo menos, eu sinto muita falta, sabe, dessa época, Rômulo, de ir na revista, pegar a revista, ir na banca, comprar a revista, e aí levar no intervalo da escola e ficar comentando com os amigos. Esperando sair a revista, ir na banca, o jornaleiro, chegou a revista, né? Era uma coisa assim, era bem legal. Eu acho, inclusive, que o jornaleiro perto da minha casa já nem gostava mais de mim, porque eu chegava e ficava só fuçando, procurando revista, assim, procurando Resident Evil nas revistas. A gente estava conversando antes, né? Um pouquinho antes de começar. Aí você me mostrou a pasta, só que você não tem a capa. Aí eu falei, estou confirmando aqui, ó, compromisso, vou mandar essa revista para você. Para deixar no seu arquivo aí, ó. O seu Vai ter acervo. vídeo! Seu acervo é a Gamers número 22. Capa Nossa! Biohazard, Street Fighter X, The King of Fighters 97, enfim.
E tem uns easter eggs, aí tem uns easter eggs, né? Nessa capa, o Fabão depois. O Fabão lembra disso aí. Inclusive, Depois ele. falando de easter egg, a capa que o Fabão fez, né? A outra da Jill, eu acho que eu tenho a capa dela, porque tinha, se eu não me engano, tem um pôster da capa da Jill dentro da Gamers, né? É, a Jill e o Chris, assim, desenhados e E o cachorro, chaveados. né? Eu não tô achando aqui, mas. A arte quem fez era o Rogério Fantin. Aqui, ó. Ele é incrível, assim. É, aí, ó. Então, Era, ó. eu tenho ela porque ela vem junto, se eu não me engano, ela vinha junto na revista, alguma coisa assim. E eu só tenho assim, como pôster, eu não tenho como. Deixa eu mostrar aqui pra galera, deixa eu ver se a galera Eu consegue acho ver. que até a Gamers 20, 19, assim, mas eu acho que é da 19 que o pessoal usou, se eu não me engano, era o Jin do Tekken, mas não era desenhado. Até antes eram todas artes originais, né? O Rogério Fantin, ele. A Gamers era uma revista que era uma revista em parceria da Editora Scala com a rede de locadoras Pro Games. Então o Rogério Fantin era o cara que fazia os grafites das lojas da Pro Games, ele fazia tudo em aerógrafo, né? Um grande artista aí. Tracker, ele gosta de Star Trek. Se você estiver vendo a gente aí, Rogério, um abraço para você. Abraço, Rogério. Espero que ele esteja vendo. Se ele não estiver vendo ao vivo, que ele veja depois em vídeo, né? Porque depois vai estar Sim. em vídeo, então que ele veja em vídeo. Ô, Rômulo, vamos falar um pouquinho sobre esses bastidores aí, né? De como que era. Como é que foi que você acabou indo escrever para uma revista? A Gamers foi o primeiro trabalho que você fez com videogames? Ou você já tinha feito alguma outra coisa antes? Não, foi o primeiro. Como eu já falei, a gente era vizinho, né? Eu e o Fabão. Então, assim, ele já tinha uma locadora, e aí eu comprava jogos com ele, jogava. A gente era amigo, jogava Magic e tudo mais. E ele começou, por frequentar muito a Pro Games, ele começou a trabalhar na Gamers. E aí ele teve um final de ano. Foi no final de 96 mesmo. Tinha saído. Eu lembro que tinha saído Tomb Raider pro Sega Saturn. E aí ele falou assim: ó, a gente vai fechar a revista, vai virar a noite lá, vamos lá comigo. Né, tava eu, ele, o Homero, Donizete, e era na Pio 11, na Lapa, aqui, no bairro de São Paulo. Eu falei: vamos lá, né? Eu cheguei lá, não tinha o que fazer, aí eu tinha jogado Tomb Raider. Ele falou: escreve sobre o jogo aí, meu, o que você achou, né? Falei, posso ajudar de alguma forma? Ele falou, escreve aí. Aí eu acabei escrevendo um review do Tomb Raider e pro Sega Saturn, e nem saiu meu nome na revista. Eu escrevi e tal. E porque eu tava lá, tinha jogado. E o Ivan, que era o dono da Pro Games lá, e que era o cabeça da Ivan Batessin, que era o cabeça da Gamers, ele me chamou para fazer um especial do Donkey Kong Country 3. Um detonado, uma revista especial. E eu fui para lá para fazer. Essa revista não saiu, mas eu fiquei na Gamers. Aí eu fiquei ajudando o pessoal a fazer tudo, né? A gente fazia detonar. Eu fazia muito pôster, aqueles posters com golpes de personagens, de jogos de luta, né? O Homero fazia a Gamers Pro Dicas, que era uma revista que era só de dicas, que tinha. Uma revista prima da Gamers, né? Produto da Gamers, né? Tinha Gamers Pro Dicas, Gamers Poster, depois Gamers Pocket, que foram os livrinhos, né? Pequenininhos de bolso. Enfim, foi a primeira vez que eu tive contato e com trabalho. A gente jogava em casa, né? Mas aí o Fabão me chamou, fui para lá, o pessoal gostou. E aí eu fiquei. Daí de lá eu não fiquei só na Gamers, né? Eu escrevi em diversos outros lugares, né? Diversos. Que a Gamers acabou. Mas aí a galera que trabalhou com redação e com jornalismo de games desde o começo, todo mundo já trabalhou junto, todo mundo se conhece, né? E cara, é bizarro porque assim, eu tenho certeza que quem tá aí assistindo esse talk show já quis trabalhar numa revista de games. Era o sonho de todo mundo, assim. Você tinha quantos anos quando você trabalhava na Gamers? 15 para 16, estou com 41 agora, e era 16, acho que 16 anos, eu já tinha 16. Cara,
Eu com Cara, eu. 15 abri meu primeiro site, né? É Aí. engraçado, né? Como a gente começa novinho, né? Nessas coisas assim, né? É, e a gente, na verdade, era amador. A gente começou a fazer revista, e a gente fazia revista do jeito que a gente gostava. Então, se você pega. Porque era uma revista de. Não tem textos rebuscados, nem nada disso, nem nada. A Mas isso gente que era fazia. legal. Mas a gente pegava e a gente escrevia tudo que a gente tinha que escrever. Se você pegar as gamers do começo, são blocos de texto, tem fonte 9, fonte 8, pequenininha, assim, a letrinha assim, ó. Tem Porque até não aqui tinha. um detonado. É, cara, a gente escrevia e saía, porque era do jeito. Era uma revista de gamers mesmo para gamers, né? Então, eu ia comentar justamente isso com você. Gente, eu tô muito emocionada, sabe, com esse momento que a gente tá vivendo aqui. E assim, a Gamers, ela era minha revista favorita. E eu não tô falando isso porque você tá aqui, tá? Mas eu gostava muito da Gamers justamente por causa dos textos. Porque assim, vou mostrar a diferença entre um detonado. Gente, lembrando que eu tinha todas as revistas, tá? Eu comprava tudo que era revista que aparecesse na minha frente. Mas eu vou mostrar um exemplo de um detonado do Resident Evil 3 em uma outra revista e o detonado do Resident Evil 3 da Gamers. Então, ó, aqui a gente tem o detonado do Resident Evil 3 de outra revista, ó. Né? Beleza. Uma fonte grande, poucas fotos e tal. Mas aqui a gente tem o detonado da Gamers. Olha o tamanico da letra. Era bem pequenininho, um Eu monte de acho, foto. tenho quase certeza que quem fez esse detonado foi o Gil. Sério? Nossa. Eu só sei de uma coisa. É, não tem nome. Acho que não era assinado, né? A Às vezes gente tem. não assinava na época. É, então. Assim, por que que eu gostava tanto dos detonados da Gamers? Porque eu me sentia como se eu estivesse lendo um livro sobre aquele jogo. Porque vocês falavam o que que estava escrito, o que que eles estavam falando na história. Então, tipo, ah, nesse momento da história tá acontecendo isso. Nesse diálogo, o personagem falou isso. Eu não entendi inglês na época. Então, eu não entendi a história. Se não fosse por vocês falando o que que estava acontecendo, eu não tava entendendo a história de Resident Evil, sabe? Mas a gente também não era expert em inglês, a gente tinha o dicionáriozão do lado lá e era mambember, o negócio, cara, era muito. A gente fazia com amor, entendeu? Tanto as traduções, tanto de inglês quanto de japonês. Você pegar os detonados, os primeiros detonados de Final Fantasy VII, quando saiu Final Fantasy VII, que depois virou a Gamers, a famosa Gamers Book do Final Fantasy VII, né? A gente não sabia nada, o Fabão. A gente tinha na liberdade, ele comprava uns dicionários lá de katakana, hiragana, meu, e era tudo na unha, meu. Era Caraca. muito bom, cara, naquela época. Nossa, era muito mato, né? Olha como são as coisas. Hoje em dia, às vezes o pessoal não quer jogar um jogo que às vezes não tem dublagem. A dublagem ela é importante, mas não é porque não tem que você vai jogar. Porque antigamente a gente jogava jogo até quando ele via todo em japonês, aquela Isso. versão PAL que ficava tipo tudo preto e branco, mas a gente jogava, né? E aí vocês É. compravam um dicionário de katakana, de hiragana katakana, para poder traduzir as coisas do jogo. É um negócio impressionante, assim. E aí, justamente por causa disso, e até por isso também que eu quero muito agradecer tanto você quanto o Fabão, todo mundo envolvido na Gamers, porque foi graças a isso que eu tive meu primeiro site. Porque eu comecei a ler as matérias, né? Principalmente da Gamers e tudo. E eu comecei a querer escrever também. Porque todo mundo que é dessa época, que nem eu falei, tinha vontade de escrever para uma revista de games. Imagina o trabalho dos sonhos. Você trabalha jogando videogame e você escrevendo um detonado. Tudo bem, é um trabalho do caramba, eu imagino. Aliás, é porque eu já fiz detonado também, né? Mas, inclusive, a palavra detonado era da Gamers ou era de todas as revistas meio que na época Eu usavam acho que assim? todas usavam assim, né? Hoje o pessoal chama de serviço, né? Mas era toda, acho que todas as revistas usavam. Era a palavra em gringa, era walkthrough, né? Que era o tipo, seria um passo a passo, e todo mundo usava detonado. Mas era um trabalho, assim,
A gente fazia os jogos que a gente tinha na época. Então, assim, não, às vezes não era um jogo que a gente gostava muito. Não era todo jogo que era um Resident Evil, entendeu? Mas a gente tinha que fazer o detonado com a mesma qualidade, com o mesmo carinho, que fosse um jogo que a gente gostava também. A gente dividia no começo do mês, na reunião de pauta, lá, quem ia ficar com qual jogo, quem ia fazer qual análise de qual jogo que merecia ou não detonado. E a gente ia buscar os jogos, às vezes, em importadoras de jogos, assim, e não tinha. Hoje em dia, o Fabão aí, que faz a mesma função que eu hoje em dia, que é relações públicas, a gente envia, né, os jogos para os jornalistas, para os influenciadores e tudo mais. Mas naquela época, às vezes a gente tinha que tirar dinheiro do bolso para comprar o jogo para fazer o detonado, né? Ou análise, enfim. E até eu vi o Fabão ali falando no chat que infelizmente não teve uma Gamer's Book, né, de Resident Evil. Até o Game Hunter falou: saiu a especial. Aí o Fabão: sim, teve especial, mas não teve a Gamer's Book. Gente, vocês querem corrigir quem trabalhou na revista? Parem com esta pachorra! Não teve, não teve. É porque a Gamers Book na época, eu participei da primeira, o Eric escreveu ela inteirinha. Eu fiz uma matéria no final sobre RPG de mesa e eu joguei. As telinhas capturadas foi eu que joguei, né? Do começo ao fim. A gente gravava em fita de vídeo VHS. Aí depois tinha uma placa de captura que a gente ligava o videocassete no computador. E aí a gente ia capturando telinha por telinha e nomeando telinha por telinha. 01, 02, 03. Cara, era muito manual o trabalho, assim. Era. Nossa, hoje em dia é muito fácil. Você dá um clique assim, você tira um print screen. Não, Sim. não, naquela época, não. Eu lembro que uma vez quando eu terminei o primeiro Resident Evil, inclusive, meu irmão gravou o final do jogo para mim numa fita cassete, naquelas Fazia isso fitona. também. Fabão tá de prova. Uma A fita gente de gravava os videocassete. finais de jogos, ou então quando era só as cenas de full motion, que o começo do Resident Evil, ele é em full motion video, né? É filmado, né? Tem os atores lá, maravilhosamente ruins, né? São ruins, mas são tão ruins que chega a ser Nossa, bom, eles são né? maravilhosos. Olha, ninguém fala mal dos atores de Resident Evil na minha frente. O Gabriel até perguntou se eu ainda tenho a fita. Não tenho a fita. E, pra piorar, meu irmão gravou sem som pra mim, gente, o final do jogo. Olha, o mico, ele gravou sem som. Mas tudo bem, hoje em dia eu termino quantas vezes for preciso pra ver aquele final maravilhoso. Mas eu imagino o trampo que dava naquela época. E sabe, eu lembro de uma coisa também, na época, que era. Eu ainda vou entrar, eu tenho um monte de pergunta para fazer aqui, mas. Eu lembro que vocês recebiam aquelas fotos que o pessoal tirava a foto da tela de recorde. Sim, eles mandavam a foto, eles revelavam a foto, mandavam na carta para o meu recorde. Meu, era muito. Cara. Muito bom, né? Nossa, muito bom. Eu tô arrepiado aqui, ó, com essa nostalgia aqui. Tô me trazendo, Nossa. não lembrava disso. Os caras mandavam, era tanto do Resident mandavam muito, porque era aparecendo no final da tela, né? O tempo que se levou para terminar. E mandavam também recorde de jogos de corrida e tudo mais, mas eu lembro que de Resident mandavam muito, muito. Eu mandava uns também, os caras escreviam umas cartas lá, eu terminei em 25 minutos, mas não mandava foto. Eu falei, ah, vá, Ah, daí mentiroso do caramba, é fácil. sai fora. Safada. O pessoal do Combo tá aí também. Ó, depois a gente tem que Combo combinar um infinito. talk aqui. E esse negócio de tirar foto, eu falo porque, na verdade, um dia eu tentei tirar uma foto da tela, do meu recorde. Só que a foto, na hora que eu fui revelada, não aparecia nada escrito, tava tudo preto, assim, ficou tudo zoado. Você vê, antigamente, antes de eu entrar, antes de ter as placas de captura, tinha uma sala nas redações que era uma sala escura onde tirava foto mesmo da tela. Era foto, aí tinha o Fabão até postou esses dias aí no, no, nas redes dele aí, como que era para tirar foto. Era uma câmera, colocava assim, né? Câmera, enfim, e que tinha tudo escuro, é fotógrafo profissional para tirar as fotos
nas telinhas. Depois é a captura. Provavelmente você deve ter tirado essa sua foto aí com a luz ligada. Você não sabia, né? Não é profissional. Aí. Criança, eu tinha 11 anos de idade, não tinha Aí. agência de nada, não, não fazia ideia do que eu tava fazendo. Inclusive, eu escrevi tantas cartas para gamers que eu nunca mandei, para gamers, para Super Game Power, para Ação Games. Eu acho que eu joguei tudo fora, mas até pouco tempo atrás eu tinha as cartas tudo dentro de envelope que eu nunca mandei. Uma pena que eu não guardei essas relíquias aí. Mas deixa eu até te perguntar. Como é que era? Como é que foi para você escrever seu primeiro detonado, assim? Porque, pô, que nem você falou, você tinha 15, 16 anos. Como é que era para um garoto de 16 anos escrever um detonado quando, na verdade, quando a gente está na escola, a gente quer ir embora da escola para ir jogar videogame logo, então a gente não tem as noções de ortografia e de gramática para escrever um texto ali. Às vezes é difícil para a gente escrever uma redação que a professora manda. Então, como é que era para uma criança, um adolescente de 16 anos, escrever um detonado para uma revista? Bom, eu sempre tive isso. Eu sempre gostei de língua portuguesa. Assim. E para quem trabalha com produção de conteúdo, assim, é essencial, né? Você conhecer o idioma. Mesmo a gente era estudante na época, né? Então a gente estava aprendendo o idioma, mas eu sempre gostei de escrever, eu sempre gostei de da língua portuguesa em geral, sempre lia muito desde moleque, comecei lendo gibi, como todo mundo, né? Gibi da Mônica, e muito também. Eu tive minha mãe, ela me deu muita infraestrutura em relação à leitura, então. Às vezes eu não tinha uma roupa, entendeu? Boa, mas para mãe que era tal livro, ela comprava, entendeu? Então ela falou assim que Opa, acho que voltou agora. Tava dando umas cortadinhas, mas agora voltou. voltou. Você lembra que parte que parou? Não, você tava falando que você gosta muito, assim, você sempre gostou muito de ler gibi e tudo mais, né? Isso. E minha mãe sempre teve esse lance de dar essa infraestrutura para mim, assim. Então, às vezes eu não tinha uma roupa nova, mas, por exemplo, se eu queria ler alguma coisa, eu falava, mãe, eu quero tal livro. Mãe, eu quero tal gibi. Ela dava um jeito, ela comprava. Porque ela era uma maneira dela, que não teve estudo, né, de tentar fazer com que o filho dela pudesse ter um pouco mais de carga cultural, talvez, apesar de ela ser uma mulher muito sábia, né? Ela não teve estudo, né? Ela parou de estudar cedo, então ela quis investir, né? E no, na, em mim, e eu sou muito grato à minha mãe por isso. Sempre vou ser grato, porque esse incentivo à leitura, à música, né? Que eu gosto muito de música também, ela sempre teve lá por mim. E aí, quando eu fui para. Eu nunca tinha escrito, então, como eu falei, o primeiro livro que eu escrevi foi do Tomb Raider pro Sega Saturn, e quando eu escrevi, saiu bom. Eu escrevi e saiu bom, né? Aí os caras falaram, bom, então chama ele para trabalhar aqui com a gente. E detonado, eu nem lembro qual foi o primeiro que eu fiz, não lembro. Eu sei que eu fiz muito detonado na vida, mas não sei se foi algum de Mega Man, se foi algum de. Cara, sinceramente, não lembro. Não lembro. De verdade. Mas você tem lembranças desse detonado do Resident Evil 1 do Chris, assim, que você pode contar a Muito, história muito. pra gente? Nossa, a gente era. A gente chegou, né? Que era do Sega Saturn, né? A gente tinha jogado do PlayStation, o Fábio tinha feito o detonado para a Gamers 9. Aí chegou do Sega Saturn. E naquela época era aquela coisa de, pô, qual que é o melhor videogame de 32 bits? Que é o PlayStation, o Sony PlayStation ou o Sega Saturn, né? E a gente tinha os dois na redação e tudo mais. E, pô, chegou o jogo, né? Falei, vamos fazer o detonado, tal. Aí tava tudo certo pra ser da Jill, né? Eu falei, pô, mas por que que da Jill? Já da Jill já tem, já, velho. Vai mudar nada, vamos fazer o do Chris, né? Mas, cara, vai fazer do Chris quem? Você? Eu falei, eu faço. Demorou, Eu então. faço. Faço mesmo. O Fabão falou, demorou, então, pode fazer. Né? Que o Fabão, ele sempre foi tipo um mentor ali, né? Um cara mais. O Fabão, ele tem um ano a mais que eu. Mas parece que ele tem 80 a mais, né? Porque o cara é o
Ave Maria, bicho. Eu não vou ficar enchendo a bola dele, não, que Na verdade, eu tô eles. chocada, porque assim, eu lia a Gamers com 11 anos de idade, eu não fazia ideia que quem escrevia a Gamers tinha 16. É, tá vendo? Ninguém fazia, porque a gente não assinava as matérias na época. Tinha um expediente da revista, no começo da revista tinha lá redação, da Fábio Santana de Souza, Rômulo MS Gentil, né, que era Matei do Santo Gentil. É, MS, os caras ficavam usando, é Rômulo Master System, não era Master System. Mas tudo bem, né? E Gilsomar Livramento, Eric Araque, William da Costa, Homero Letonai, tinha todos os nomes lá, né? É, sempre todos grandes amigos até hoje, assim, pessoas que eu carrego no meu coração para onde quer que eu vá. E foi assim, cara. Comecei a escrever e deu certo. Inclusive o Gil chegou, o assunto chegou. Olha só, tava falando mal de você, hein, Gil? E olha, é incrível assim, porque eu tenho esse privilégio de dizer que eu já trabalhei com o Gil também, porque ele já editou podcasts aqui pra gente no Resident Evil Database. Ele tava um tempo atrás também transcrevendo, antes dele entrar pra loading e tal, né? Ele tava transcrevendo os nossos vídeos. E a gente precisa até retomar isso aí, porque, cara, trabalhar com o Gil é muito bom, assim. O Gil, ele é um baita de um profissional. E você fala assim para ele: ah, então, Gil, para quando que você consegue entregar isso aqui? Nossa, ele fala assim: ah, daqui a pouco, Não ele dorme, mano. O Gilsomar não dorme. Incrível, meu. E ele é Nossa. pai de família, ele tem criança em casa, ele não dorme. Mano, o Gil é outro fenômeno, cara. O Gil foi o cara que me trouxe os conhecimentos do Power Sleep. Depois, qualquer dia que você conversar com ele, você pergunta sobre o Power Sleep. Aquela sonequinha que você tira de meia horinha, levanta, toma um café, pai. Não, ele é doido, ele é doido. Ah, eu quero Ele é saber, doido. tô precisando desse power sleep Ele é aí, viu? doido, o Gilsomar é doido. E aí, já voltando, né, a perguntar sobre os detonados e tudo, né? E aí você fez o do Saturno, né? O da Jill que o Fabão fez era do PlayStation. E Sim. aí, então, eu nunca joguei a versão de Saturno. Eu nunca tive um Saturno, né? E eu lembro que eu achei muito curioso, assim. Eu falei, nossa, esse primeiro detonado que eu vou ter aqui, tipo, em revista minha mesmo, ele é de Saturno. Como é que era nessa época que vocês, né, faziam, essas revistas e tudo? Porque hoje em dia você fala muito sobre console war, né? Essa briga de console idiota, né? Como é que era na época essa Sempre disputa, teve. assim, de consoles? De PlayStation e Saturno e tudo. Sempre teve. Só não tinha, acho que na época do Atari, meu. Mas quando começou, por exemplo, Master System, NES, Mega Drive, Super Nintendo, sempre teve. E era sempre assim, era Sega e Nintendo, né? Aí depois que chegou a Sony, aí ficou mais interessante, né? Porque aí a Nintendo. Sempre continuou, a Nintendo sempre foi cabeça dura, né, no negócio, mas elas, por exemplo, a Nintendo lança jogo com cartucho até hoje, né, os cartuchinhos do Switch, né, Difícil, né? Difícil, será? custa R$ 400 um jogo, porra, não dá, Nintendo, né, pra nós aí um desconto aí, mas sempre teve essa guerra de consoles, mas como a gente trabalhava com divulgação de informação e tudo mais. Então a gente tinha sempre as duas. A gente sempre teve todos os consoles na redação, né? E geralmente quando saía, por exemplo, junto, que não foi o caso do Resident Evil, primeiro saiu no PlayStation, depois saiu no CR7, quando saía junto, a gente escolhia um, fazia o detonado, e o outro a gente fazia um review, né? Pra dizer um pouco das diferenças, que não é o caso do Resident, não tem. Tem diferença nenhuma, acho, do primeiro do Sega Saturn e do. Eu acho que é mais diferença gráfica mesmo, porque, por exemplo, o Saturno, eu nunca joguei no Saturno, eu joguei uma vez um pouquinho no emulador quando eu comprei uma versão japonesa de Resident Evil 1 pro Saturno. Coloquei no meu antigo notebook, baixei um emulador horrível de Saturno. Inclusive, eu ia pro Japão ano passado, eu ia comprar um Saturno, justamente para poder jogar o Resident Evil 1 de Saturno, porque eu nunca joguei. Eu tô falando Saturno, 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 parece uma louca. Mas eu ia comprar, mas eu, enfim, não fui, não deu certo, ainda quero comprar um Saturno. Mas vai.
E tudo em ele. sua hora. Ai, amém. E ele não tem aquela transparência, né? Você vê que a água, ela tem tipo uns granuladinhos assim na transparência da água, né? Sim. É, porque o Resident ele é um jogo de. Ele tem os cenários pré-renderizados, né? Então era difícil fazer aquele lance de movimentação de cenário. Então você pode ver que todo o cenário ele é paradão e o que se movimenta é apenas o personagem, né? Os inimigos do personagem. E tanto que é fácil você ver nos primeiros jogos, onde você tem que interagir com a tela ou não, né? Porque você vê que naquele lugarzinho, naquele switchzinho ali é diferente. Aí você fala, oh, então tem alguma coisa aqui. Era um truque, uma coisa besta que, né? Que a gente prestava atenção na época e nem sabia por quê. Hoje a gente sabe que os cenários eles não se modificavam, eles eram, né, estáticos e apenas o que a gente podia modificar no cenário que era diferente que a gente podia modificar no cenário, né? Ou uma alavanca, ou buraco para você colocar um crest, essas Sim. coisas. E às vezes, isso quando não tava o item brilhando, assim, ele fazia um plim, tipo um brilhinho, assim, plim. Ah, mas isso tem até hoje, né? Isso tem até hoje. Ah, eu amo, gente. Pra mim, os Resident Evil, os clássicos. Inclusive, aproveitar que o Fabão tá aí no chat. Fabão, a gente queria uma Classic Collection de Resident Evil, tá? Resident Evil 1, 2 e 3. E se possível, Survivor pra Ele não Steam. fala, mas ele que é presidente da Capcom, ele é na miúda, quem manda lá é ele, meu. Então, Eu, já que que é ele isso? manda, já que você manda e a gente só obedece, e todo mundo aqui só obedece, por favor, lança um Classic Collection pra gente. Não esquece dos clássicos, não, dona Capcom, por favor. Não esquece dos jogos clássicos, não, porque eles são ouro, sabe? Eu sempre falo, não sei se você vai concordar comigo, né, Rômulo? Inclusive, eu até queria já entrar nesse assunto com você. Pra mim, a era clássica de Resident Evil, até o lançamento do. Até o Code Verônica ali. O 1, o 2, o 3, o Saturno e o Code Verônica. Eu amo Code Verônica de um Nossa. jeito, você não tem uma noção de Eu como eu amo também. aquele jogo. Eu também. É incrível, assim. Nossa, meu coração. Aquela abertura, aquela cena de abertura, meu, da Claire. Nossa, não, é perfeito. E eu considero até o Code Verônica ali o momento de ouro da franquia, assim. Parecia que. Era um negócio, era perfeição, sabe? Não tinha um A para você criticar do jogo, assim. Não tinha um A para você falar, não, ah, mas tal coisa é ruim. Não, o jogo era inteiro perfeito. Ah, mas a cena de abertura do 1, não, ninguém criticava. A gente ria e tal, mas, cara, aquilo ali era uma tecnologia, assim, da NASA naquela época, você colocar um filminho daquele, sabe? Então, eu até queria te perguntar. Se você, quais são, como é que foi que você conheceu Resident Evil, né? Já vamos começar assim. Como é que você conheceu Resident Evil e como é que você tá hoje com a franquia, se você ainda tá acompanhando? O Pabão chegou lá na casa dele com o primeiro Resident Evil Play 1. A gente jogava Magic na época, então, e na Pro Games vendia umas expansões de card game lá de Magic. Ele chegou, ó, tem uns negócios aqui, meu. Trouxe uns negócios aqui e vem aí em casa. E era uma, acho que era a expansão da Terras Natais, Homelands de Magic the Gathering. E ele tava com o Resident também, tá? O ele e o Homero já estavam jogando já faz um tempo. Aí eu fui ver, quando eu vi, eu fiquei maluco, né, meu? Falei, que é isso, cara? Era uma coisa que eu precisava na minha vida e eu não sabia que eu precisava. Eu olhei e falei, que inferno é esse? Esse cachorro pulando na janela, estraçalhando as coisas, meu, e dando um susto na gente fazendo mal para ninguém, tomando um susto daquele lá, do nada. Você é louco. E foi com o Resident Evil, que foi o que resultou, essa jogatina que foi que resultou o detonado da Gamers número 9, que o Fabão fez. E foi, meu, pra mim. A gente tava falando de guerra de consoles também. Na época também teve o lance de guerra de franquias também, lembra? Ou a galera gostava de Resident, ou a galera gostava de Silent Não Hill, entendeu? podia Você gostar não dos dois ao pode mesmo gostar. tempo. Nossa, que idiotice, né, meu? Por que que não, Nossa, né, aproveita tudo que tem de bom, né? Não. sim. Tinha até uma disputa com Tomb Raider, cara. Tomb Raider que não tinha nada a ver com o bagulho, era um negócio de arqueologia e tipo, tinha essa disputa. Sim.
Do nada. E a gente eu tive essa primeira impressão com o Resident, para mim foi algo mágico mesmo, né? Porque não é o termo Survivor Horror foi cunhado por conta desse jogo, né? Sim. Então você fala, pô, se um termo que é usado até hoje para muitos e muitos e muitos centenas de jogos, ele derivou de daquele primeiro jogo, daquela primeira, aquele horror de sobrevivência. Você está no meio do nada, você tem seus poucos recursos ali, você tem que sobreviver e sair vivo de lá para contar o que está acontecendo. Aí você sai e conta, ninguém acredita, né? Mas tudo bem. Aí vai você de novo ter que voltar no jogo 2, no jogo 3, até, né, todo mundo ver o que está acontecendo. Para mim foi mágico, e sim, eu acompanho a franquia. Inclusive, tô aqui jogando. Falta um troféuzinho para eu platinar o Village, que é o Os de fazer. mercenários, né? É o de fazer os mercenários S em todas as. Puta, aquele dia. Falta só quatro, são oito. Não, faltam três. Três fases para eu fazer S para conseguir esse troféuzinho. Eu fiz em. Cinco. Oh, mas falta pouco, tô lá. Toda noite eu jogo um pouquinho, vou melhorando um pouquinho, uma hora eu chego lá. Ó, tá chegando toda a galera, os gamersers da Gamers estão chegando aí no chat. O 3Berto chegou, 3Berto79 É o também Humberto, é o chegou. Humberto. O 3Berto79 é o Humberto, não é Humberto? É o Humberto Martínez, não é? Ah, olha só, eu já É trabalhei com o ele. Humberto também. Ah, É que o Humberto. demais, cara. Maravilhoso, ó. Eu senti um abalo no cosmo. Olha só. Olha só. Ó, quem sabe um dia também não trazer o Humberto aqui também, o Gil. Esse aí tem história, hein? O Humberto tem história também, viu? Então, Até a eu já gente. trabalhei com o Humberto, gente. Até A gente eu tava já falando, trabalhei com ó, esse a gente tava homem. falando da Gamers, né? Que eu comecei a trabalhar com a Gamers. Eu tava recapitulando aqui, ó. As revistas que eu já trabalhei, ó. Gamers, EGM Brasil. EGM PC, Nintendo World, Dicas e Truques para PlayStation, Game Master, Revista Oficial do PlayStation, Revista Oficial do Xbox, N-Gamer. São as revistas que eu trabalhei. Aí vai para os sites, aí tem o um site da Game TV, que era da Play TV, né? E aí tinha o um site da Game TV, que a gente trabalhava lá. Lá eu trabalhava com o Mucioli, com o Odair Braz Júnior, né? O Juneca, o Renato Bueno, a Carla Rodrigues. O Arthur Palma e uma galera aí que ainda alguns estão ainda no, no, nos videogames, outros não. Mas quando eu falei que a gente todo mundo já trabalhou com todo mundo já trabalhou com todo mundo mesmo, cara. É um mercado muito pequeno, assim. Gente, até eu já trabalhei nisso, já trabalhei com o Humberto. Humberto já. Aliás, quer ver o que eu escrevi com o Humberto aqui? Uma das coisas que eu trabalhei com ele. Deixa eu ver se eu acho aqui. Gente, tô nervosa até, tá vendo? Tô toda me tremendo aqui. Ah, não vou achar. Mas, ah, achei, achei. Na hora que eu falei não vou achar, apareceu parecendo o um item do Resident Evil brilhando aqui. Que é as grandes histórias dos videogames, né? Olha o louco, meu. Ah, esse é bonito, hein? Pois É, é. o Humberto, ele é um guerreiro, porque o Humberto ainda faz revista de videogame nos dias atuais. Nossa, então, seria bem interessante um dia conversar, né, com o Humberto sobre isso. E aí, já que a gente está falando sobre trabalhar em revistas e tudo, você chegou a fazer, se especializar em jornalismo, assim? Porque com 15, 16 anos. Sim, eu formei em jornalismo. E hoje acabo que eu estou trabalhando é um braço, né? Que é Relações Públicas. É um braço. Na faculdade de jornalismo você tem aula de Relações Públicas e tudo mais. É como se fosse um curso técnico. Dentro da aula da faculdade de jornalismo você tem Relações Públicas. E muita gente foi para Relações Públicas. Hoje a gente tem uma galera que trabalhava em revista, que é tudo RP, né? Ou como dizem, PR, né? Tem eu, tem o Fabão, tem o Renato Almeida, né, o Raul, tem o Vini Lima, tem. Puta, tem uma galera que tá fazendo PR aí. Sim. Não consigo lembrar de cabeça, mas tem uma galera assim, que era a gente que escrevia para revista. A gente começou escrevendo em revista de videogame. Sites e revistas, né? Não só em revista também. E você tava falando da Gamers, né? Que a Gamers acabou e tudo.
Por que que a Gamers acabou? Você lembra quando que foi? Eu saí, ainda teve um bom tempo, ainda manteve a Gamers. Mas eu acho que foi, não sei se foi problema de administração, problema interno lá, porque teve uma época que a Gamers começou a ser semanal, né? E tava difícil, né, ficar lá. E o pessoal saiu, foi para outros lugares, tal. E o Gil ficou lá fazendo revista sozinho, o Gil Somar. E por isso que ele acho que é por isso que ele aprendeu a não dormir nunca. Porque ele ficava fazendo uma revista inteira em uma semana sozinho, brother. Como Ele que era a Diabo Veste Prada. Meu Deus, era um exército de um homem só, cara. E a gente tinha um chefe lá, que é um dos chefes, né? O Ivan era o cara que era o cara descolado, gente boa. E tinha um chefe que era mais bravo, que era o Francisco Mota lá. O Francisco lá, ele falava que a gente era terrorista, que a gente trabalhava com a granada embaixo da cadeira. Que a gente, ele era muito. Como é que é a palavra? Quando a pessoa é paranoica, ele era bem paranoico, saca? E ele era muito bravo. Eu lembro até que tem uma história. O Gil ainda vai vir conversar com você, ele vai contar essa história que ele pegou o monitor e jogou no chão. Gente, a gente pensando que era só paz e amor, a revista Gamer tinha sangue, porrada, tava contando que era. Tacou o monitor no chão, e aí virou um caos. E na época, a gente era moleque, a gente era criança, trabalhando, fazendo aquele trabalho que a gente achava que era profissional e não era profissional, mas era feito com amor, com carinho. E a gente, às vezes, atrasava o salário da gente lá. E a gente ficava meio puto, né? A gente ficava de madrugada trabalhando lá. Pô, aí de repente, de madrugada, chegavam umas mulheres lá com roupa de santo lá, benzendo o lugar. O cara, ele contratava a mulher para benzer a revista, o Francisco Mota. E não pagava nós. Falei, pô, paga nós, cara. Não é? Com incenso lá, isso aqui, puta fumaceira do caramba, meu. E a gente ficava meio pistola com essa situação, né? Nossa, e o cara era. Que eu tinha ouvido demais. A hora que começou a travar, você tava falando de incenso. Eu falei, eu acho que foi coisa de incenso. Falei, não, não é Não, não, possível. jogava umas águas, água fedida em nós lá, meu. Não, nada com a sua religião, né, meu? Mas, pô, em vez de pagar a mãe de santo lá pra benzer nós lá, meu, paga o salário, né? Que sai o negócio na hora, né, meu? Pô, o Fabão lembra dessa história, o Gilsomar lembra dessa história, o Nego. O Nego é o Leandro Sima, né? Que era outro vizinho nosso lá que trabalhava com a gente também. Que saudade do Nego, viu? Cara, gente boa pra caramba. Nossa, a gente ficava puto com essa situação. Imagino, gente, na hora que o negócio travou, eu tinha entendido. Falei, será que eu entendi incenso? Inclusive, o Leandro tá aí no chat também. Ele tá no chat também. Ah, tá todo mundo aqui, que beleza. Ai, que Oh, demais. o Nego, mano, ele é muito doido, né? Aí às vezes ele chegava uns desenhos lá. Oh, gente, ele não se faz isso, mas ele tava puto com alguma coisa, porque o Nego era um cara, aquele cara estourado, né? Ele olhava assim, ele pegava um desenho, nossa, esse tá bonito. Ele pegava outro desenho feio, essa merda, como que o cara tem coragem? Eu rasgava os desenhos. A gente, não faz isso. Ele rasgava os desenhos dos caras, meu. Porra, mas a gente achava o pico, mas é errado, né, gente? O cara teve o carinho de mandar o desenho lá pra nós lá. Mas ele Olha, não tava. olha. Ai, se eu mandasse um desenho e vocês rasgassem, eu ia ficar muito magoada. Eu não sabia desenhar, então ainda bem que eu não mandei. Mas já pensou eu Cadê? mandasse aquela, uma das cartas e a carta fosse Não, rasgada? não, não, a gente lia as cartas, a gente lia. A gente, inclusive, a gente publicava as cartas, né? Eu lembro. A gente publicava. E aí, como é que era, receber carta? Porque assim, as cartas antigamente eram os comentários de hoje em dia, né? Hoje em dia a gente tem Exato. sessão de comentário no site. Ah, então posta aí nos comentários isso aqui, inclusive, quem estiver vendo como vídeo depois, posta aí nos comentários. Mas aí, posta como aquelas cartas legais, né? Tinha muita besteira que chegava para vocês, tipo, xingando vocês ou não? Era bem tranquilo, Pouco, era assim. o pessoal que gostava do trabalho. E quem chegava primeiro, era a redação primeiro, sempre teve duas redações da Gamers, né? Uma na Pio 11, mais para cima, perto da Zé Roraima, e uma mais para baixo, onde hoje é um Franz Café, lá na Pio 11. Então, nas redações tinha sempre uma loja da Pro Games na frente e a redação ficava atrás, né? No, as salas atrás. Então, quem chegasse primeiro, no balcão da Gamers, lá da loja, né?
Aí quem tava lá falou assim, ó, chegou carta. Aí a gente pegava, levava todas as cartas pro fundo, né? Abria. Cara, todo dia a gente pegava carta. Todo dia. Nossa, devia ser tão gostoso ler assim. Galera contando, ah, eu consegui terminar o jogo por causa do detonado. Aí eu tenho uma dúvida. Gente, eu amo quando chega uma dúvida, às vezes, num comentário. Ou então alguém falando, ah, eu consegui terminar tal jogo por causa do seu detonado. Por exemplo, meu conteúdo mais acessado do meu site, pasme, Rômulo, você falou do Code Verônica, foi o meu primeiro detonado que eu escrevi eu sozinha, sozinha, do Code Verônica. Então, Nossa, mas é do Dreamcast. no Dreamcast. Puxa. Então, quando eu vejo alguém falando, ai, nossa, eu consegui terminar finalmente por causa do seu detonado, eu fico imensamente feliz. Então, eu imagino que devia ser muito legal, assim, né? E hoje em dia a gente vê essa diferença, né? Porque, por exemplo, eu tenho medo de abrir os comentários do meu canal hoje em dia. Eu Ah, tenho mas é. pavor, gente. Eu toda vez que eu abro os comentários é tipo, eu faço uma Ave Maria antes. Mas eu vou falar uma coisa para você, Monique. Eu acho que você não devia pensar assim, porque você faz um trabalho muito sério, você faz um trabalho de curadoria extremamente bonito, sabe? Há mais de 20 anos já fazendo isso. Faz porque você gosta, você faz por amor. É, no começo, você não recebia nada, você fazia. Entendeu? Porque era uma coisa que você gostava. Então, assim, o que o pessoal vai falar, deixar de falar? Vamos falar de qualquer jeito, entendeu? Mas se apegue aos comentários bons, sabe? Ainda mais eu penso por você, né? Na época, por ser mulher, entendeu? Para falar sobre videogame era um negócio complicado. Era um negócio. Até hoje é complicado. Imagina 20 anos atrás, né? Então, Olha. Eu tive a honra de trabalhar com mulheres incríveis no, na seara do videogame, assim, a Flávia é como se fosse uma irmã para mim, a Gazi, entendeu? E Sim. ela é doutora, é mestra em semiótica de videogame, saca? E manja mais do que qualquer outro cara que eu conheço, saca? Sobre videogame. E é mulher, cara. Então, mas sempre teve esse lance de preconceito aí de. Porque a mulher não vai jogar videogame. Isso é idiota, cara. Coisa idiota. Mas tem, e sempre vai ter, eu acho. Eu acho que isso não vai acabar, infelizmente. Né? Mas não se apega a esses negócios, não. É, você tem que saber que o seu trabalho é um trabalho de responsabilidade, é um trabalho de respeito, cara. Você é respeitada no meio. Porque realmente interessa, entendeu? Esse molecada aí, trollzinho de internet, é isso aí. Esse moleque tem nem. Bigode ainda, Olha que né? tem uns aí que tem até cabelo branco e É, gosta de encher o mas saco, né? idiota, idiota. Deixa esses caras pra lá. E isso que você falou, né, de que nos anos 90 era realmente bem bem difícil você ver meninas que gostavam de videogame. E até já aproveitando, já puxando a pergunta, vocês recebiam muita carta de menina ou será que elas tinham vergonha? Elas mandavam, mas por quê? Não, mandavam normal. Você tá dizendo Não, não, assim, então, tipo. carta tipo, ah, então, eu sou a Mariazinha e eu gosto muito de jogo, não sei o quê. Ah, tinha Ou será que as bastante. meninas tinham muita vergonha Porque Não eu nunca era. mandei minhas cartas, por exemplo. Eu acho que era, vamos supor assim, Fabão, pode me corrigir se eu estiver errado, mas eu acho que era 70% homem e 30% mulher que mandava. Mas quando você pode receber cartinha, você tipo, menina. Ai, não, isso aí nunca recebi, né? Isso aí de tipo, fãs, né? Nunca recebi, coisa de fãs, né? Porque não, a gente, primeiro que a gente não mostrava a nossa cara, né? Não tinha como. A primeira vez que eu saí numa revista foi na EGM, que tinha na parte de reviews, tinha as carinhas dos caras que faziam os reviews, e na Game Master também tinha, que eu trabalhei na. Que eu fui editor assistente com o Gustavo Petró. E aí tinha fotinho também no começo. Mas até então ninguém sabia se a gente era alto, baixo, gordo, magro, bonito, feio, sei lá. Ah, o Gil falou que tinha uma leitora favorita que era a Karen Maeda. Ela virou a Nossa! mascote da revista. Ela sempre escrevia.
Karim Maeda, Gente, nossa! quase que vocês iam ter duas mascotes, porque a Monique Alves Lourenço, ela escreveu muitas cartas que ela não mandou. Porque eu tinha, primeiro, medo de mandar a carta, e segundo, porque eu tinha que comprar selo, aí eu tinha que pedir pra minha mãe. Daí, ai, gente, olha, os anos 90 eram legais, mas ao mesmo tempo era difícil, porque não é que era e-mail, né? O Humberto mandou um aqui, só uma frase que já me remeteu a, sei lá, me dá um PlayStation. Eles sempre mandavam carta pedindo videogame. Nossa, e às vezes tinha umas histórias tristes, porque não sei quem, quem que morreu, e que eu não tenho ninguém no mundo, me dá um videogame. Mas, gente, não, velho. Não tem videogame. Às vezes a gente não tinha nosso videogame nosso, a gente jogava só na redação, que era da redação. É, não era que todo mundo que tinha todos os videogames assim. Gente, mas eu já recebi esse pedido. As pessoas me pedem, Monique, me dá um Village. Monique, me dá o Resident Evil tal, me dá uma cópia. Poxa, me arruma um videogame. Eu recebo e-mails de pessoas me pedindo. Ah, eu perdi meu emprego, meu sonho é ser um streamer e tal, só que eu não tenho nenhum console, não sei o quê. Gente, eu queria poder ser as Portas da Esperança. Quer dizer, muita gente não sabe nem o que é a Portas da Esperança do Silvio Santos, mas eu adoraria poder distribuir PlayStation e Resident Evil para todo mundo. Infelizmente eu não posso. Às vezes aparece uma cópia ou outra pra gente sortear, né? E aí Ó, é o bom, que dá libera pra aí as fazer. cópias aí, mano. Libera as cópias aí para o Resident Evil Database. E aí, meu? Mas é complicado mesmo, assim. E aí, às vezes a gente não sabe nem o que falar, né? Imagina, o que que você fala pra uma pessoa dessa? Tipo, ah, não, eu queria tanto um PlayStation, não, porque é minha vida, super divina. É, não tem. Eu acho que eu sei o que o nego falaria. O nego ia falar que eu não tinha filho barbado, ia pegar a carta e rasgar e jogar na pessoa, entendeu? Mas a gente não respondia as cartas, a gente pegava as cartas que a gente via que tinha alguma coisa a ver e colocava lá na revista, né? É, reescrevia lá na revista lá. Nossa. Infelizmente, é um tempo que carta, cara. A única carta que eu recebo hoje em dia é boleto. Mas não pode Pois falar é. boleto, que é coisa de cringes, né? Cringe, sei lá. Ah, eu sou cringe. Inclusive, eu acho cringe ficar falando que as coisas são cringe. Falo Aí, ó. mesmo. Porque eu sou a senhorinha que, por exemplo, mostrei hoje uma foto do meu setup no meu Twitter. E eu falei que tem uma cobertinha no meu setup. Eu tenho uma cobertinha, gente. Eu Mas tenho. você mora no, no, na, nos, nos Alpes Suíços do Brasil, né? Aí faz frio pra Não, caramba, mas né, é que eu bicho? sou a senhorinha também, né, Rômulo? Eu já sou a É. senhorinha mesmo, assim. Eu sou aquelas que. Daqui uns 10 anos eu já vou. Por exemplo, caiu uma bola aqui no meu quintal, eu vou furar. Eu já sei. Entendeu? Já sei que eu vou ser esse tipo de pessoa. Morto horrível. Eu queria te perguntar a respeito da. Você falou que a Gamers era um negócio assim, amador, que vocês faziam com muito carinho, que vocês faziam porque vocês gostavam. Porque vocês gostavam por amor e tudo. Só que não tinha aquela coisa profissional. Aí depois que você saiu da Gamers, você estudou jornalismo. E aí você foi para outras redações, outras revistas. Qual foi a principal diferença que você reparou assim? Que tipo, tinha na Gamers e não tinha nas outras, e não tinha na Gamers e tinha nas outras? Quando a gente estuda jornalismo, a gente aprende mais sobre dissertação, sobre fazer um texto jornalístico mesmo, a gente percebe que justamente a falta do, da, do, desse, dessas, dessa, desse termo sisudo, desse texto em um formato específico jornalista ou jornalístico, era o que fazia o sucesso na Gamers. Porque era muito coração ali, entendeu? Era muito coração e era muito adjetivo ali que tinha. Ou a gente falava muito bem do jogo, ou a gente falava muito mal do jogo. E a galera gostava disso, né? E é uma galera que cresceu também junto com a gente. Tem leitor da Gamers que me vê hoje e chega para mim e fala: Porra, meu, era diferente como vocês escreviam na época. Época, diferente, porque a gente era diferente. A gente começou, aprendeu naquela a fazer fazendo. A gente aprendeu a fazer fazendo. É, hoje, se eu for escrever um texto, obviamente eu vou escrever um texto polido, um texto com uma estrutura correta. Naquela época, não. Mas mesmo não sendo assim,
era um texto que você conseguia ver, identificar sentimento no texto, né? E o pessoal gostava muito. Eles começavam a escrever e não parava de escrever, meu. Aí, não vai caber o texto, vai cortar? Não, não vai cortar, não. Diminui a fonte aí. E o pessoal que compra uma lupa para ler o negócio aí. E era assim, cara. A diferença é essa. Hoje, apesar de estar mais profissional, a situação está mais profissional, falta um pouco. Acho que falta um pouco de mais de coração, sabe? No que as pessoas fazem. Da mesma maneira que o que você faz é visível, que você faz por amor, sabe? O seu trabalho aí no Resident Evil Database. É visível, você vê, você respira Resident Evil. Era que nem a gente respirava videogame, né? A gente gostava, a gente vivia videogame, respirava videogame, a gente saía da redação, ia para casa e jogava videogame. Entendeu? É isso. Hoje, não tem um dia que eu não jogo videogame. Que eu jogo pelo menos meia horinha, 20 minutos. Não existe essa possibilidade na minha vida. Entendeu? A videogame faz parte da minha vida, como minha família faz, como, sabe, minhas obrigações do dia a dia. Você tem que ter um espacinho ali para jogar alguma coisinha. Então, eu falo que eu sou cria da Gamers por isso, porque assim, os meus textos, eles. Eu acho que eles contêm. Eu já tentei ser essa coisa jornalística e polida e tudo. É, tipo, informativo, sem opinar, sem falar o que eu acho, sem botar o meu toque. Só que hoje. E isso veio justamente uma vez de uma crítica que uma pessoa do jornalismo. É, fez bem soberba ao meu trabalho, que falou: ah, porque você não é jornalista, que não sei o quê, tipo, ah, você não é profissional, né? Ah, você não é uma jornalista profissional e não sei o quê. Eu falei: realmente não sou, não estudei isso e tudo. Então, uma coisa que eu gosto muito de ter nos meus textos hoje é o meu toque, o meu jeito de falar, sabe? Então, é, eu sempre boto uma piada, às vezes eu boto entre aspas ali uma piadinha, ou um comentário, ou tipo um aviso do meu jeitinho, super carinhoso, às vezes meio bruto também. Então, às vezes eu tô lá, daí a peixe eu coloco assim: ah, aviso, lembrando que tal coisa não é igual a tal coisa, então tem que saber diferenciar as coisas, sabe? Então, se fosse de uma outra forma, hoje em dia eu teria que escrever, sei lá, dizendo assim: ah, é importante ressaltar que, sabe? E não, eu gosto de escrever do meu jeito, assim. E eu acho que isso virou uma chave na minha cabeça, porque eu vejo que muita gente que às vezes faz da forma jornalística e bonitinha é sem graça, sabe? É. Tem são raras exceções, mas por exemplo, a maioria das redações no meio dos anos 2000, eles seguiam o manual da Folha. De redação, né? É uma maneira correta de escrever, mas eu acho que perdeu muito, sabe? De educação. E é importante, eu digo, não é só você Eita, começou a ter bugar objetivo. de novo, Rômulo. Oi? Melhorou? Não, ainda não. O Agora. pessoal falou para você trocar aí o navegador, hein? Que você tava usando o BR Turbo aí, o discador. É legal que a gente tá fazendo umas piadas dos anos 2000 aqui e a maioria das pessoas nem sabe do que a gente tá falando, né? Muito bom. Deixa eu tentar de não sair de novo. Gente, vocês vão me ver duplicada novamente aqui. Agora eu acho que. Aí, voltou. Pronto. Pronto, agora sim. Então, eu me perdi agora. Essa Onde eu coisa, né, de tava? escrever com emoção e você escrever do seu jeito, e sei lá, que você falou de ter um manual da Folha, né, para escrever. Era o manual de redação da Folha, era seguido por diversas redações, principalmente a redação do UOL, eu sei que eles seguiam, algumas outras redações do Terra, quando tinha o Terra, que era, depois foi virou Arena IG. Então, mas você acaba perdendo a personalidade do autor, né? E quando eu digo de ter emoção, não é só você encher um texto de adjetivo, porque esse jogo é muito super ultra legal. Não, é você falar de uma maneira que, como que você, por exemplo, eu vou dar um exemplo. Quando eu era para escrever alguma análise,
Eu sempre jogava o jogo com um caderninho do lado e uma caneta. Um caderninho e uma caneta. Então, se eu sentisse que em algum momento do jogo, que algum momento daquele jogo me causasse algum tipo de emoção diferente, eu escrevia. Ó, em tal coisa eu senti tal coisa. E aí depois eu colocava aquilo no texto de uma maneira que ficasse melhor para o leitor, né? Mas é difícil. Hoje em dia. Eu não sei. É difícil você ter pessoas que consumam um conteúdo em texto. Hoje em dia é muito vídeo, né? A gente está fazendo vídeo aqui, né? Mas eu consumo muito conteúdo em texto. Então, Eu se tem também. algum assunto que eu vou atrás, eu procuro uma matéria para eu poder ler, para eu poder me inteirar na situação. Porque o texto, ele consegue transmitir uma ideia mais aprofundada do que aquele assunto quando a gente está falando, por exemplo, uma conversa. Porque o texto, ele tem uma revisão. Você faz, você lê, você relê. E aí também eu vou aproveitar então e vou mostrar pra galera um pouco das minhas gamers que eu tenho aqui, então. Beleza. Eu tô vendo aqui você no celular, hein? Ah, beleza. Então, eu tenho, né, justamente o detonado do Chris, né, que você escreveu. Opa, gente, a pasta é tão grande, eu sou pequena. Daí, aqui, ó. Será que o pessoal tem noção do seu tamanho, Monique? Porque você é muito pequenininha mesmo, né? Eu sou pequenininha, mas acho que a galera não tem muita noção, não. Mas eu sou bem pequenininha mesmo, gente. Nossa, eu lembro. Inclusive, eu tenho um detonado aqui. Que se eu te mostrar. Eu acho que ele é da Gamers. Só que não tem como eu não lembro se é mesmo. Porque ele tá digitado, porque eu copiei do meu primo, porque eu não tinha o dinheiro para comprar a revista. Eu copiei do meu Nossa, primo. meu! Vamos É falar sobre trabalhos manuais, então, né? Ô, louco, cara, você o copiou. Director's Resident Evil Director's Cut Estratégia da Jill. Pode ser da Gamers. Acho que foi eu que fiz também, se bobear. E aí eu digitei ela toda porque a revista era do meu primo. E eu Eu peguei amo a Deus. emprestado e digitei. Eu amo essa versão do Resident Evil. Amo, amo. Porque era um jogo que eu amava e que eu já tinha virado de ponta cabeça. Aí, de repente, os caras falam assim: vamos mudar os itens de lugar para ver como é que Muito fica. bom, né? Muito bom. É muito maravilhoso. Pegaram um jogo que você já sabia e fizeram uma coisa totalmente nova com eles, né? Deixa eu ver. Essa daqui eu não sei se era. Deixa eu ver se isso aqui era gamer, gente. Porque tinha umas revistas aqui que elas eram meio cópia da gamers, eu acho. Essa aqui. Não sei, Fabão. Ah, parece, hein? Parece que. Não sei. Eu lembro que tinha umas revistas que elas eram, tipo, saía tipo uma edição e nunca mais depois também, elas sumiam da banca. Você nunca mais ouvia falar da revista. Teve uma que chamava Plug and Play, que eu até tenho ela aqui, acho que ela teve duas edições, três no máximo, e era muito parecida com a Gamers. Tinha uma que chamava Game X, na Essa eu Game já não lembro. X. Mas essa aqui, eu tô achando que é uma Gamers isso aqui. Pela fontezinha, eu acho que é. Deixa eu ver que Ah, o mais Fabão aqui. falou que essa aí não era gamers, não, hein? Ah, tá. Então essa daqui deve ser uma das piratas. Até gamers tinha pirataria, gente. Até a revista tinha pirataria na época. Tá vendo? Então, você tava falando de trabalhos manuais, né? Não, eu tava falando do seu trabalho, mano. Você pegar e digitar uma revista pra você ter, porque você tinha que devolver pro seu primo. Que situação, Eu já cheguei né? até a escrever matéria na mão. Pegar matéria de. Se eu não me engano, eu acho que eu escrevi primeiro à mão, depois eu digitei. Porque eu acho que na época não tinha computador, eu fui ter computador no fim de 99 só. Então eu acho que eu lembro que. Ou meu primo que imprimiu para mim, já nem lembro mais. Mas foi alguma coisa assim. Mas é uma relíquia isso aí que você tem aí, é uma relíquia. Ah, não. Essa aqui, gente, que é a. Essa que é a Gamers, aqui, ó. Essa é Gamers. É mais fácil eu tirar da pasta. Eu lembro dessa esse do ladinho, essa avaliação aí, ó. Aí tinha a cotação, né, meu? Ó, é um jogo japonês, aí se fosse americano tinha bandeira dos Estados Unidos.
Classificação final aí, ó. Nossa, muito bom. 3,5? Por que que deve 3,5 pro jogo? Que Era. palhaçada é essa? Não é? Todos os itens trocados de lugar. Pontos fracos, os contras. Poderia existir inimigos novos. O CD Sim. demo poderia ser um pouco mais longo. Aí, gente, as mesmas reclamações que a gente faz pra Capcom hoje, eles já faziam lá naquela época. Tal coisa muito curta, podia ser mais longo. Não é, não? É, não, mas é como eu disse, era jogador, era o cara que era o player que estava ali escrevendo. Então é a mesma coisa que será que hoje. Mas sim, tinha na época, agora estou de cá. Eu falo com o presidente da casa, estou brincando. Deixa eu ver se tenho mais coisas aqui, mais matérias da. No... Eu acho que isso aqui é gamers também, peraí. Essa daqui. Gente, eu... meu Deus, essa matéria aqui. Essa daqui, ela é bem interessante porque assim, ela é de um jogo que não tinha sido lançado ainda na época. Inclusive, eu quero que você comente a respeito disso, Rômulo. Que É. é. Resident Evil 2, aquela versão 1,5. Ah, não foi. Ela veio de. Foi. Não veio um disco de demo em algum lugar, não? Essa aí não era? Não. Não, é aquela que tinha a Elsa. Lembra da história da Ah, Elsa? sim. Não, não, mas isso aí foi. Isso aí todo mundo ficou esperando isso aí, no fim, né? Gente, como é que era naquela época essas matérias falando como que ia ser o Resident Evil 2? Que você ia poder andar pelos telhados, ia ter que trocar de roupa porque a roupa contamina. Você lembra dessa época? Isso era viagem, era especulação. Às vezes a gente ouvia falar em algum site gringo, né? Porque não tinha internet tão à disposição, assim. Mas tinha alguns sites, por exemplo, da Game Pro, eu lembro que a gente lia bastante, fazia bastante coisa pro site da Game Pro, o Game Fan também. A gente tirava muita imagem do site da Game Fan também. E às vezes tinha alguma, a gente lia alguma, talvez. A gente lia algum tipo de especulação e a gente entendia na época que era como verdade absoluta, né? Então, pô, nossa, os caras estão falando que vai ser assim, então vai ser assim, meu. E a gente acabava complicando, né? Não tinha lance, tinha, como a gente não era jornalista, não tinha apuração jornalística, a gente era fã, tava muito louco com aquela notícia, falando, nossa, vai ser assim mesmo. E acabava que não era, né? E a gente ficava muito louco esperando as coisas, meu Deus do céu. Ó, tem outra matéria aqui também que é maravilhosa, que é do, ó, Biohazard 2. E é legal, eu gosto que vocês não usavam Resident Evil, vocês usavam Biohazard. Que japonês da Coisa parte do de Fabão, vocês. coisa do Fabão. Fabão, né? Ele nasceu no Brasil, não sei por quê, né? Que esse Fabão tinha que ser japonês, né, meu? Deixa eu ver se eu consigo focar aqui, ó lá. Gráfico 4,7. Ah, aqui, ó. Contras. Cadê os contras? Aí, ó. Ah, é porque a classificação, dessa classificação ia até 5. Por isso que o outro tava 3 pontos. É. Então, essa aí seria um 4,9, seria um 9,8, um negócio assim. É, sim, não. Pô, quase que um 10 de escola de samba. Maravilhoso. E aí é legal que vocês contavam uma historinha, ó. Tipo, tá em itálico uma historinha, ó. As chaves serviram perfeitamente no painel, fazendo com que luzes se acendessem. Pressionei então o botão que parecia-me mais apropriado. O brilho verde iluminou levemente a face da jovem. Talvez também a minha. Aí, tipo, Eida, você pode me ouvir? Vamos lá! Gritei, vendo a caída ali, inconsciente. Como que por instinto agarrei minha 12 personalizada e saí, mesmo com o aviso de perigo aceso. Fanfics, gente! Maravilhoso! É coisa do Eric Araki, isso aí, certeza. Maravilhoso! Certeza, certeza. Só no roleplay, só. É, meu. A gente jogava RPG no meio das fechamentos de revista, a gente jogava RPG de mesa, a gente comprava uns refri, uns salgadinho e terminava fechava a revista, a gente jogava Vampiro à Máscara, jogava os RPGs de mesa, assim, na época também. A gente era feliz pra caramba. Ai, nossa, nem me fala. Eu tenho até hoje umas fanfics, mas aí já. Coragem de contar essas fanfics aí já é demais, gente. Aí a vergonha. Eu também tenho noção, né? Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui. Ai, eu acho que isso aqui era gamer, gente.
Pelo tamanho do texto, é gamers. Deixa eu pegar aqui. Uma matéria sobre Resident Evil 2 de 64. Aqui, deixa eu ver se eu consigo focar. Sou É, acho que é péssima. gamer, sim. É pela. Deixa eu ver. É, não quer focar, não, mas. Aqui, ó. Como diabos comprimir 1.300 megabytes, equivalente a dois CDs, em cerca de 512 megabytes, megabytes, 64 megabytes. É gamers. Pelo material, parece gamers, é maravilhoso, né? Ah, eu tinha falado que era o estilo do Eric, lembra? Que eu vi que tava lendo, o Dato Detonado estava lendo. Nossa, muito Quem bom. fala de Wild Arms aí? Wild Arms, é Deixa da página Detonado do Wild Arms, que foi o É isso mesmo. Demorou, né? Wild Arms foi o primeiro detonado de RPG que eu fiz, assim. Foi a primeira vez que saiu um palavrão numa revista de videogame, foi eu que escrevi. É, cara, que era o último chefe lá, que eu escrevi, que era um puta bichão, puta, usei a palavra puta, e aí saiu, não sei, passou na revisão e ninguém tirou. A capa do, uma capinha do Resident Evil 3 aqui da Gamers, né? Do Biohazard 3. Olha o Menezes aí, ó. Ao Menezes. E aí, olha a frase. Eu quero saber quem é o autor dessa frase. Por que para a Capcom, todo brasileiro é amazonense? Alguma coisa com um Blanca nisso aí, né? Sei lá. É do Fábio isso aí, deve ser. Quero saber quem foi o criador desta frase. E aí, a gente tem uma capa aqui, que é essa aqui, ó, da época. Estratégia completa, com todas as armas, arquivos, roupas e os diferentes finais. Gente, é Shenmue nessa revista! Ei, meu. Ai, Shenmue maravilhoso! Olha Aí, aí. ó. Chuva de RPG. Eita, mas era época boa que saia a chuva. Bem que a gente tá numa época boa de jogo também hoje em dia, né? Do Então, nada tá bom também, né? Pouco tá eu acho que dá bom. pra você tentar ligar minha câmera aí, eu acho que eu tô me vendo aqui. Deixa eu ver aqui. Agora sim. Voltamos então. Voltamos. Gente, desculpem alguns probleminhas técnicos, mas ao vivo é assim mesmo. Se tem programa, se tem problema técnico, até no programa da Eliana e do Faustão, aqui também pode ter. Dá licença. Claro, claro. E aí, o pessoal comentando, pela bagatela de 2,90. Gente, mas 2,90 era Nossa. dinheiro, hein? Mas era a revista mais barata da época. Exatamente, ainda era mais barata. Era a mais barata da época. Eu me lembro muito bem. Era. E aí, deixa eu ver se eu tenho mais aqui. Eu sei que, enfim, eu não tinha aquela revista Gamers que vinha o especial do Resident Evil 1 e do Resident Evil 2. E eu ganhei recentemente, né, de um inscrito, porque na época, como eu não tive a revista, eu tirei Xerox dela inteira. E aí a revista que custava 2,90, eu paguei, sei lá, R$ 12 de Xerox, assim. Ai, gente, sei lá, viu, as coisas que a gente faz, pelo amor de Deus. Tem umas coisas que eu faço por Resident Evil que nem eu acredito. Mas é isso aí, então eu tô falando, é o amor, cara, é o amor pela série. É isso aí, tem que ter gente assim por tudo, cara. Porque se tiver gente assim por tudo, todas as obras de audiovisual, artísticas, sempre vão estar aí. Porque vai ter pessoas como você que sabe, passam pra frente, mostram para as pessoas como eram as coisas antigamente, como evoluiu. Tem que ter, cara. Tem que ter, não importa. Eu acho que tem que ter isso mesmo. Tem que tirar Xerox, porque não tem a revista se tirar Xerox, porque é o que tem na hora, e é isso mesmo. Ah, eu acho também, sabe? E aí, já que a gente tá até falando sobre essas coisas assim, de você gostar, de coisa de fã e tudo, né? Hoje em dia se fala muito do, ah, você tá defendendo o jogo porque senão a Capcom não te manda mais. Antigamente não tinha isso, né? Porque vocês compravam o jogo, né? Bom, tem casos assim, como eu trabalho com relações públicas, eu sou um cara muito correto em relação a isso, entendeu? Eu sei quando às vezes a gente joga
lança um jogo, a empresa que a gente trabalha lança um jogo não é tão bom, eu sei que as críticas não vão ser tão boas, né? E sei também que tem gente que faz crítica boa só para continuar recebendo jogos, e tem gente que não, que faz críticas que não tão boas, mas que também não tem medo de não receber os jogos. Então, assim, você fica naquela balança ali, né? De saber, de filtrar o que que você vai passar no relatório final para a empresa que você trabalha. Mas é, eu acho que em relação a videogame, não tem mais. Não, não tem muito isso. Porque talvez tenha em veículos menores, né? Que a gente consegue enviar os jogos. E eles têm medo, mas eu mesmo falo, cara, se você achar que o jogo é ruim, você fala que o jogo é ruim, cara. Não precisa ficar só porque a gente tá mandando jogo para vocês, não tem obrigação nenhuma de falar que um jogo ruim é um jogo bom, cara. Entendeu? Se você puder ressaltar um ponto positivo aqui, um ponto positivo ali, melhor. Se não, se tiver tudo ruim para você, já teve jogo que recebeu nota horrível, saca? Que a gente trabalhou. Mas eu acho que não. Os grandes não se importam, né? Os veículos grandes não estão nem aí. Se eles metem o pau mesmo, não estão nem aí, porque eles sabem que eles vão receber de qualquer jeito. Entendeu? É, eu vi que, por exemplo, teve casos, principalmente isso aconteceu muito com Cyberpunk, né? Porque teve gente que jogou no PC, não teve problema nenhum, deu nota 10, e aí vieram falar que, ah, só elogiou porque recebeu o jogo e tal, e não sei o quê. Isso já aconteceu algumas vezes comigo, assim, de, por exemplo, eu elogiar alguma coisa. De algum Resident Evil, alguma coisa que as pessoas não gostaram em algum Resident Evil, ou por exemplo, criticar alguma coisa. Um exemplo, Resident Evil 3 Remake. A gente sabe que ele é cheio de problemas, né? Várias coisas foram esquecidas e tudo mais. E só que em vez de eu pegar e focar só nos problemas, eu quis falar das coisas legais que o jogo tem também. Só que as pessoas elas não querem mais ouvir as coisas legais, sabe, Rômulo? Pessoal, uma merda, Monique. Já, eu falei, então, ó, eu sou muito curto e grosso, cara. Essa gente é troll. É gente que não quer, meu, que não faz porra nenhuma. Desculpa o meu Fica francês. à vontade. Entendeu? Mas não faz porra nenhuma pra fazer diferença. E aí, quando tem alguém que faz, ah, não, ela tá defendendo o Resident Evil. Resident Evil é divertido, ele é curto. Pô, ele é curto, mas ele é divertido, cara. Eu platinei, hein? Eu fiz platina nesse aí do Resident 3. Ai, eu desisti. Eu desisti porque a metade dos meus troféus estavam no PS4, metade no PC. E aí eu comecei a jogar, porque a versão de PS4 era muito barulhenta para jogar em live, então eu tive que pegar a versão de PC. E aí eu comecei a jogar mais a de PC, e aí quando chegou no PS4, eu falei, ah, acho que eu não vou voltar, não. E ainda perdi meus saves no PS4, foi um caos, assim, foi um babado. Dá uma limpada nesse PS4 aí, mandar pro Gil limpar. O Gil veio aqui outro dia aí, limpou meu videogame, ficou. Nota 10. E eventos? Como é que era cobrir eventos na década de 90? Assim, você chegou aí pra. A gente ia pouco, a gente ia na Salix, que era o evento que tinha de arcade, né? A gente ia sempre na Salix, que eram os lançamentos de arcade, então tinha aquelas máquinas, os lançamentos de King of Fighters, de tudo. E depois a galera começou a. Quando começou a ter evento aqui, né? Aí o pessoal começou a ir, mas eu, por exemplo, eu nunca fui cobrir, como jornalista, um evento internacional, né? Eu fui para algumas E3 aí, 5, 6, não sei. Mas eu fui como relações públicas. Inclusive, eu lembro de você numa E3. Que você estava lá. Eu vi você por lá. Em A qual minha ano que você foi? única, eu fui em 2016. Foi então. Fui em 2015, 2016. 2015. Então, estava lá, estava toda feliz, parecia a pinta no lixo. Você falou, meu Deus! Mas até porque foi a única que eu fui, né? Mas Então. é um sonho, não é? Para todo mundo que trabalha com videogame, a E3, ao meu modo de ver, mais do que até Tokyo Game Show ou Gamescom, a E3 é um ponto que você quer chegar a um dia aí, né? E você vê pessoas alcançando esse ponto, é muito legal. Pessoas que
que realmente estão lá porque tem que estar lá, entendeu? Então, eu fiquei feliz de ver lá, entendeu? Como fiquei feliz de ver outros jornalistas também. E sempre quando vai passando os anos, a gente vai vendo mais e mais veículos, né? Às vezes um veículo menor, assim. E como relações públicas, eu sempre tenho isso comigo. Eu trato o cara que tem 10 milhões de inscritos igual o cara que tem 300 inscritos, sabe? Muito obrigada por isso, viu? Porque olha, Entendeu? os próprios veículos não fazem essa distinção, viu? Os Não, não. veículos é tudo, enfim. É, teve uma reviravolta aí nos últimos tempos aí, né, no jornalismo de games do Brasil aí, com diversas coisas que aconteceram agora, principalmente nos últimos 6 meses, tal, gente indo para lá e para cá, indo para lá e para cá, mas como empresas, então estou falando dos jornalistas, mas como empresas, geralmente o posicionamento das empresas de grande porte de jornalismo de games é o de tá cagando mesmo, porque tá acontecendo. Tá nem aí, entendeu? Eles sabem que eles vão receber os jogos, eles sabem que eles vão ser chamados para viagens, eles sabem que eles. Então, assim, às vezes você se sente até pedir um favor quando você manda um jogo pro cara fazer um review. Fala assim, ó, tô te mandando aí, né? Aí o cara, às vezes, nem abre e-mail, dependendo do jogo, saca? Eu sei disso porque. Eu tive do outro lado, entendeu? Então eu conheço as pessoas, eu sei quem é quem. Mas eu faço meu trabalho independente de qualquer coisa. E já fui muito criticado por tratar pessoas de um site pequeno da mesma maneira que eu tratava uma pessoa de um site grande. Já ouvi gente falar assim, por que você está chamando esse cara para essa coletiva, sabe? É, porque ele é jornalista igual você, caralho. Entendeu? E sabe, mas, bom, enfim. Pois é. As coisas não mudam nunca, né? Bons profissionais existem em todos os lugares. Bons profissionais e não tão bons profissionais. E as... Mas é. Quem É. tá no meio sabe quem é quem. Inclusive, aquilo que eu falei para você, né, mais cedo, que uma pessoa veio, porque assim, aconteceu uma vez uma situação em que quando eu fui cobrir a minha primeira BGS, eu tirei foto, assim, selfies minhas, assim, tipo, ah, essa era a minha cobertura. Minha cobertura era essa, era tirar selfie com Sim. cosplay, tirar selfie minha na praça de alimentação, tirar selfie nos stands, porque eu queria mostrar, gente, eu tô aqui, tava no evento, olha eu aqui, o quanto eu me diverti. Era uma realização sua, né? Exato. Era uma. É, e aí vieram falar para mim que eu não era profissional por estar tirando foto, por estar aparecendo a minha cara nas fotos, e também porque aí eu peguei, comentei sobre isso, e aí um jornalista, uma pessoa formada mesmo, um jornalista de profissão, de um antigo portal chamado Outer Space, você lembra do Outer Space? Lembro Então, sim. eu não lembro nem o nome da pessoa que porque, né, não vale nem a pena lembrar do nome dessa pessoa. Mas aí a pessoa veio e falou assim: ah, tá, realmente, você não é profissional mesmo, mas é o sujo falando mal lavado. Tipo, falando que a pessoa também não foi profissional de falar mal de mim. E tipo, só que tipo assim, ah, é o sujo falando mal lavado. Eu, ei, peraí, eu não sou mal lavada, sabe? Eu tô tipo curtindo o evento que eu tava fazendo do meu jeito as coisas, é isso aí, eu sou fã de Resident Evil. Então, tipo, tinha milhões de fotos minhas no stand do Resident Evil 6, assim. E tá tudo bem, eu, tipo, tava feliz, sabe? Aí eu desanimei muito, assim. Isso foi um negócio, assim, que me deixou muito chateada. E aí eu fiquei Sim. até meio desmotivada, sabe? Teve um tempo que eu fiquei até meio desmotivada de querer ter contato com jornalistas, porque parecia que, nossa, eu tava fazendo tudo errado e, tipo, ninguém ia querer ter contato comigo porque eu não sou jornalista e eu fazia tudo errado, sabe? Eu não sei se você. É bobagem isso aí. Ó, a gente tem que ter, por exemplo, provavelmente em relações públicas, a gente tem que ter um tipo de postura diferente de fã. A gente não pode, tipo, por exemplo. Na última E3 que. Não sei, foi na última. Quando saiu o último E3? Eu fiquei tomando conta do Yu Suzuki. Então eu tava na sala, cuidando das entrevistas que o Yu Suzuki ia dar pros jornalistas. Aí eu falava, velho, eu tô do lado do maluco que criou o esquema de sandbox nos videogames de todos os tempos, cara.
Eu tô do lado de um gênio. Esse cara, eu tô respirando o mesmo ar que esse cara. A gente tinha que manter a postura, ficar lá, né? Só que eu não Assim. aguento. É foda-se. Depois eu tirei foto, peguei autógrafo. Não aguentei. E a gente, por exemplo, o meu chefe não gostou. Ele falou, ah, mas eu já tinha me fudido uma vez, porque eu tava no piso ali da E3, num ano. Foi no ano que saiu Metal Gear Solid 5. É. E aí, o Hideo Kojima passou do meu lado. E eu fiz a menção de ir porque eu ia pegar o cara no colo, velho. Falei, meu Deus do céu, o Hideo Kojima. Aí o meu chefe me segurou e falou assim: não, aqui você tá trabalhando, você. Aí eu fiquei pensando naquilo, toda vez eu ficava pensando: perdi a chance de tirar uma foto com o Kojima, perdi a chance de falar pro Kojima, sabe, o quanto a obra dele influenciou a minha vida. Depois disso, foda-se, eu vejo os caras que eu sou fã, eu vou tirar foto mesmo. Não, tirei foto com o Tim Schafer, com o Hidetaka Miyazaki. Eu amo Dark Souls, eu amo. Nossa, Miyazaki! Entendeu? Meu Deus! Eu amo. Inclusive, uma crítica que eu tenho à BGS. Como assim só 30 pessoas puderam tirar foto com ele? Pois é, eu consegui tirar na E3, quando foram lançar o Dark Souls 3 lá. E aí eu tava trocando ideia com o pessoal da Bandai, a empresa que eu trabalho faz Bandai na América Latina, né? Aqui quem faz é o Cadu, beijo, Cadu. E aí, lá eu falei: ah, meu, vou tirar uma foto com o cara. Ah, você é PR, meu. Falei: foda-se, mano. O cara fez um jogo que eu mais gosto na vida. É lógico que eu vou. Mano, Quando que você vai ter chance de novo, sabe? lógico, fui lá, meu, tirei foto com o cara, fiquei mó feliz da vida lá. Aí tive a oportunidade de conhecer os caras, tipo, Brian Fargo, o. Sabe, Tim Schafer, sabe? Eu tiro foto mesmo, não tô nem aí, não. Os caras vão falar que eu sou profissional, não sou profissional. O Fabão é um, que não pode ver um japonês lá, ele conhece todos os japoneses. Todos. Passa o japonês que fez a. O cara fez, sei lá, o storyboard do jogo, sei que é obscuro. O Fabão sabe o nome do cara, ele vai lá, tira foto, não tá nem aí, tá certo ele mesmo. Oxi. Inclusive, foi o que aconteceu na BGS, né, gente? Quando o Hirabayashi veio pra cá, e eu tava com muita vergonha da Capcom, inclusive, por causa disso. Mas aí eu falei assim, gente, foi a mesma coisa que você falou. Gente, na boa, não sei quando que esse japonês vem pra cá de novo, não. Peguei, abracei ele na hora da foto lá, peguei E tem uns caras que já são figurinha, tipo o Ono, sabe? O Ono, o meu, o Ono, o Ono, o Ono é um japonês mais brasileiro que tem, velho. Sim, é. Ele vai com aquele blanquinha na mão dele para tudo que é lado, assim, né? Agora ele saiu da Capcom, mas meu, ele andava, cara, no meio da galera, e a galera reconhecia o cara, porque ele gosta muito do Brasil, né? Enfim. É, só, a gente já tá quase encerrando aqui, porque na verdade, agora que eu vi que já são quase 9 horas da noite, e tipo, ah, eu queria poder ficar conversando até meia-noite, mas né, a gente também tem que fazer as coisas. Caramba, nem parece, né? Nem parece. Nossa. Passou esse tempo. Pois é, né? E aí, assim, eu queria te perguntar, o que que você tem feito ultimamente? Então, Rômulo, você tá hoje fazendo, né? Você tá sendo PR, né? E Eu esse. trabalho como PR numa agência do México, que chama 3N Media, já tem. Vou fazer 10 anos que estou com o pessoal de lá. A gente teve vários clientes já. Durante esse decorrer de tempo, a gente trabalhou com Square Enix América, Konami, Tencent América. Hoje a gente está com a Deep Silver, né, que está lançando uns jogos, que lançou, acabou de lançar um selo premium aí, chamado Prime Matter, que vai lançar 10 jogos aí até o final do ano, aí, 12 jogos diferentes. Inclusive vai lançar o próximo Payday. A gente tá com o Pokémon Company, só que na parte de card games, né, de estampas ilustradas. E de vez em quando ou outra faço um freela aqui ou ali também. E tenho um programa de um podcast com o Maxon Lima, que é sobre terror em geral, que a gente é apaixonado por esse tema, né? Então a gente tem um podcast chamado Começou Como Eu Vejo Gente Morta. Depois a gente mudou, como é um podcast só de áudio, né? A gente mudou para Eu Ouço Gente Morta. Aí, Muito bom. aquela frase clássica do sexto sentido, né? Então, Eu Ouço Gente Morta. E a gente tá para a terceira semana que a gente não tá gravando, porque por motivos pessoais aí de saúde e tudo mais.
Mas familiares, né? Tá tudo bem comigo, tudo bem com o Maxon, sim. Mas a gente vai voltar e vai continuar, porque a gente está tendo um retorno legal do pessoal que escuta aí, pede e dá sugestões para a gente fazer. A gente fala sobre filmes, videogames, música, tudo relacionado a terror, né? Gibi, livros. Inclusive, a gente falou muito sobre Resident Evil Village quando saiu, porque a gente pegou bem a época, bem essa janela do lançamento do Resident Evil Village. A gente falamos até de você no Eu podcast, escutei o podcast. mencionamos você lá, né? E é isso, esse é o trabalho que a gente faz por amor. É o mesmo é o que você faz aí no Resident Evil Database. E aí, pode falar, desculpa. E é isso aí. Se vocês procurarem, tem todas as plataformas lá. Tem Spotify, tem Deezer, tem. Eu ouço gente morta. Tem no YouTube também, né? No canal do Mais Que Horror, que é o canal do Maxon, que ele faz os vídeos de terror dele também. É, eu tô tentando gravar também, né, podcast com o Maxon, agora que ele também. Antes ele tava na loading e tudo, então tava bem complicado pra gente gravar. E agora também que ele tá num outro trabalho que também. É em horário comercial, então fica mais complicado. E a gente ia gravar do Village, até hoje a gente não conseguiu gravar por causa disso também, né? E aí eu sempre peço essa paciência pra galera, porque também existem esses problemas pessoais, então a gente tem que entender, né, quando as coisas não podem acontecer, né? E, Rômulo, dá uma dica aí pra galera, porque a gente vê muita gente falando, ai, queria tanto, sei lá, entrar no jornalismo de games, eu queria tanto poder falar de videogames na internet. Que dica você dá, assim, pra um. Que nem você falou, você conhece bons profissionais, você conhece os maus profissionais. Como ser um bom profissional de games na internet hoje? Não sei se eu sou um bom profissional. Eu sei que eu tô aí há 25 anos. Ah, então você é, né? 25 anos, tá aí ainda, porque é. Hoje é fácil. É fácil você. Era difícil você ir na época que não tinha internet, né? Porque aí você tinha. Aí era difícil você entrar numa redação de revista, né? E tudo mais. Mas hoje é fácil. Hoje todo mundo tem o acesso à internet para fazer um podcast, para fazer uma transmissão, né, um streaming. Pode fazer, basta querer fazer. E eu vejo muita gente fazendo, né? Uma galera nova que começa no Twitch e um ajuda o outro. A dica é falar sobre se você gosta de videogame, fala sobre videogame. Gosta de um assunto específico sobre videogame? Ah, eu gosto só de jogos de RPG. Faz uns vídeos ou um blog que seja só sobre RPG. Ah, só sobre jogos de luta. Não, só sobre jogos de luta. Mas tenta falar sobre o que você gosta, o que você entende, né? Porque generalização aí já tá cheio de coisa, né? Então tenta se especializar, como você tem todas essas redes sociais suas voltadas a Resident Evil, e que começou só com Resident Evil, mas que não só por isso. Por exemplo, você já fez lives de The Last of Us, de outros jogos, de coisas que têm a ver com o universo, né? Mas você começou com uma coisa específica. Você começou com com uma meta, né? Que era falar sobre o jogo que você mais gosta do mundo, que é Resident Evil, né? E com isso você conseguiu, conquistou aí uma fanbase grande. Você tem material pra caramba já feito. Tem que produzir. E todo mundo tem que ter um computador, né? Não precisa nem ter computador. Antigamente você precisava ter um computador, hoje você só precisa ter um celular, cara. É Você faz verdade. um. Pega, você faz um. Meu, um Instagram ali, um Reels lá dos. Pô, um Stories. Só precisa disso, cara. Só precisa disso. E disciplina. Só. E não ficar inventando besteira, sabe? Fala o que você gosta de falar e faz o que você gosta de fazer, cara. Você não vai ganhar dinheiro de cara. Começa por aí, entendeu? Eu Então acho que a faz gente não com. pode nem pensar em começar, já pensar em começar ganhando dinheiro, assim, porque ganhar o dinheiro, eu demorei 20 anos para ver
um centavo pingar na minha conta com isso, assim, sabe? Eu acho que Sim. você tem que fazer por um hobby, de repente, claro. Inclusive, essa semana rolou, esse fim de semana rolou muito uma discussão sobre streaming e sobre, os streamers e não sei o quê, porque tem uns que ficam reclamando e quando, na verdade, a gente devia estar fazendo streaming e tudo mais, sabe? Então, assim, lembrando, né, gente, que, claro, existe uma questão muito de esforço, mas, assim, você também tem que pensar nas suas limitações. Então, por exemplo, você vai levar paralelamente ao seu trabalho, então você não vai fazer detrimento do seu trabalho para poder resolver lançar um Instagram ou um canal, sabe, Sim. de games. Tira um pouco, uma parte do seu dia, cara, meia hora, sei lá, 40 Exato. minutinhos. Produz alguma coisa, faz um, sabe? Exato, vai que cola, né? Vai que dá certo. É. Tem umas perguntinhas aqui para você, Rômulo, bem rápidas, né? Ó, o Roberto perguntou qual foi o seu primeiro console. Meu primeiro console foi um Atari 2600. Eu Que acho era que aquele foi que. o primeiro que eu joguei também. Era aquele que você mudava o joguinho no botãozinho atrás, tinha, sei lá. Vinha com. Falava que era 500 jogos, mas era tipo. Sei lá, 30 jogos com. Cor diferente. O Game Hunter perguntou se existe algum processo, algum projeto de preservação da gamers, algum site ou algum fórum assim que tem as revistas digitalizadas. Sei que o pessoal do Warp Zone, eles têm uma coleção grande lá, o pessoal da Warp Zone. Eu sei que o Fabão, ele tem tudo. Eu sei que o Fabão, ele tem um projeto, inclusive, com, acho que com o Gustavo Lanzetta e com o Pedro Falcão, de curadoria de videogames. Eu não sei se nesse projeto está incluso revistas. Eu sei que está incluso consoles e jogos e tudo mais. É, mas eu não. Eu não tenho todas essas revistas. Inclusive, a que eu tô te mandando, que eu vou te mandar, eu só tenho essa, mas eu vou te mandar. Ai, meu Deus, velho. Ai, meu Deus, meu Deus, gente, é muita responsabilidade. Não sei. Não, porque ela vai estar no lugar que ela tem que estar, Mônica. Entendeu? Ai, meu Deus, gente, sério, eu tô suando aqui, vocês não têm noção. O Flávio perguntou. A pergunta que eu queria fazer é: o que ele acha dos novos jogos, o Resident Evil 7 e o Resident Evil 8? Ainda mais uma pessoa que, bom, acompanha Resident Evil desde o começo, né? Eu olhei a princípio com olhos de com, eu não foi com aquele olho de saudosista, né? Porque é diferente. Você pega uma série que foi feita inteira de um jeito, depois você pega e coloca em primeira pessoa, fala, pô, mas eu adoro, eu amo o 7 e o 8. Amo, sabe? Coisas que eu não tenho, por exemplo, por um Resident Evil 5 ou 6, saca? Mas o 7 e o 8, para mim, são obras-primas. Gosto muito. Eu gosto também, eu acho que eles resgataram, inclusive, aquilo dos antigos, que é aquela coisa de ouro que a gente comentou mais cedo, então, realmente, assim, graças a Deus que eles existem. Zediocra RX perguntou: qual remake de jogos? Qual remake dos sonhos de Resident Evil ou de outro jogo fora desse universo você gostaria? Code Verônica. E ele já aproveita e já fala na lata, porque o Fabão tá aí, né? O Fabão já passa o feedback ali. Mas ó, se Code Verônica, for pra Fabão. fazer, faz direito, hein? Não vai me acabar com a linhagem inteira da família Ashford. Senão eu vou dar na Exatamente. cara de vocês. Aí, tá vendo? É isso aí, É. Code Verônica. Não, porque depois, o que que acontece? Eles vão lá, resolvem fazer um remake do Code Verônica, só que aí pega, em vez de colocar lá que a Verônica foi a fundadora, a matriarca da família, não, já corta, já fala que foi a Alexia. Esquece lá a linhagem, esquece tudo que passou. Simplificou muito no 2 e no 3. Aí eu vou ficar brava. E o Fabão perguntou: quando vai devolver meu Final Fantasy 3? Deixa acabar a pandemia, Fabão. Calma aí. Tá aqui, ó. Deve tá. Tá aqui. Tá por aqui seu jogo. Deixa eu ver. Eu sei que tá por aqui. É um Final Fantasy 3, cara. Do Super Nintendo. Tá aqui. Mas tá aqui, tá guardado, cara. Ô, calma. Você tá achando que eu vou te dar o calote de um negócio, mas a gente se conhece há 40 anos já, velho. Para com isso. Vai me cobrar. Porra, vai me cobrar em rede nacional, cara? Que isso?
Ai, Romulo, olha, eu quero te agradecer por esse bate-papo, porque eu tô suando aqui, gente. Vocês não têm noção de quantas coisas eu quero perguntar e de quantas coisas eu quero falar. E sei lá, se um dia você topar voltar pra gente continuar o papo e Chamar. de repente a gente tentar até dar uma filtrada, assim, uma nivelada na coisa e mais específico em cobertura de Resident Evil ao longo dos anos e tudo mais, porque 2 horas é muito pouco, assim, pra falar de 20 anos, da 25 anos da sua criação de conteúdo e de 25 anos de Resident Evil também, né? Inclusive, ó, também. Sim, ó, eu nasci na vida profissional com Resident Evil, olha só. É, então. Aproveitando que você é podcaster, a gente pode marcar de repente um podcast aí, então, para falar de Resident Evil. Perfeito, perfeito. Eu sei que se depender do Maxon, já tá feito já. Ai, vai ser maravilhoso. E eu quero agradecer, tô até blá, blá, blá. Quero agradecer o Anderson, que ele mandou 10 bits, e o Job Nunes também, que renovou 10 meses de sub aqui com a gente. E Rômulo, o espaço final aí é teu, se você quiser falar coisas aí pra galera que tá te vendo. Olha, o Fabão tá aí, Leandro, Gil, Bom, eu o queria Beto. agradecer. Pô, esses caras são meus, esses caras são minha família, esses caras. Esses caras. Bom, eu queria agradecer primeiro o espaço que você dá para as pessoas, né, para falarem sobre videogames, sobre Resident Evil, enfim, sobre a vida das pessoas mesmo, né? Queria agradecer esse espaço. Conte comigo sempre que precisar aí. Continue esse trabalho que você faz de curadoria impecável que você tem com a série Resident Evil. Agradecer a todo mundo que assistiu aí. Nossa, o Nego veio vezes. Nossa, muito tempo que eu não falo com o Nego. O Nego, o Humberto, o Gil, o Fabão, o Ariel, galera, todo mundo aí, agradecer mesmo. E dizer que a gente tem que continuar fazendo esse trabalho. Dessa maneira que a gente faz, né? Com carinho, com amor. Eu trabalho com o que eu gosto, eu faço o que eu gosto. Então, eu sou um cara feliz, porque eu posso dizer que sou feliz, né? Eu consegui trabalhar com o que eu gosto aí e tive a oportunidade de trabalhar com pessoas incríveis, algumas que estão aqui, inclusive, acompanhando essa live aí. E a oportunidade de chamar as pessoas de amigos, sabe? Para mim é uma honra mesmo. De coração, é só isso mesmo, e agradecer a todo mundo aí. Ai, nossa, deve ser muito incrível, assim, vocês sentarem e vocês começarem a falar das histórias, porque eu tava viajando, que eu já tava me imaginando sentada no meio de um monte de televisão, de tubo. Saudades do que eu nunca vivi. Imagine vocês viveram, assim, deve ter sido maravilhoso. Falamos nesse papo sobre lançamentos de jogos, locadoras antigas e rituais afro-brasileiros. A mistura do Brasil com o Egito, com a África, com tudo maravilhoso. E é isso, gente. É uma maravilha. Ó, o Leandro falou para você mandar um beijo pra mãe. Marta, te amo. Os caras chamam minha mãe de mãe, cara. Pra você ter uma ideia. Eu mando um beijo pra ela. Eu mando sim, nego. Ela também te ama. O Fabão chama. Minha mãe é. Puta. Minha mãe é foda. Ai, tem que acabar logo essa pandemia pra gente poder se ver nos eventos todos. E aí, quem sabe, futuramente a gente não consiga de repente desenvolver até um. Ai, sei lá, alguma coisa aí pra matar a saudade da Gamers. É isso aí. Mandar um beijo também pra minha mulher, pra Jaque, que é minha companheira, minha melhor amiga e um amor da minha vida, pra minha filha Rafa e pra todo mundo aí que tá vendo a gente. Obrigada, gente, todo mundo que acompanhou. Desculpem alguns probleminhas que a gente teve aqui, mas ao vivo é assim mesmo. Minha, foi a internet aqui, viu? Não foi culpa da aqui, não. Para, relaxa. Se até no, nos programas da Globo tem problema, se até no Big Brother tem problema técnico, aqui também pode ter, entendeu? Aqui no Resident Evil Database também pode ter. Mas eu acho que foi ouro esse conteúdo, então eu espero que vocês tenham gostado. Quem quiser rever, espero que vocês revejam e aproveitem de novo e de novo e de novo esse bate-papo. Rômulo tá convidado para voltar mais vezes. E a gente se vê no próximo talk show. Beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Tchau.